Olha só, o gato, pra você que não sabe, o gato tem um botão de lamber. Qual? Que fica bem aqui, ó. É aqui em cima do rabo, ó. Se você ficar aqui, ó, aí começa a lamber, ó. Se você parar, ele para. Se você apertar de novo, ó, aí começa a lamber. É o botãozinho que o gato tem de lamber, ó.